Salve, salve, galera do BF. Eita, bora pra aquela velha trocação de tiros. Já tem negar atirando aí, ó. Vai comendo. Eita, ó. Valeu, LC. Vai, dança. Dançarinho, dança. Da galera. Ô, oh, LC, velho desenrolado. Isso, parceiro. Salve aí, irmão. É, viado. Eu já queria deixar um salve aí pro Rafael Silva, o MK, o Texudo, Luan Bruto, o Coringa da IDG, o Myron, o BR Manuel, Wesley Sniper, mandando bala, e o Vírus S2. Salve aí, galera. Agora bora que lá vai o primeiro, vai morrer aí, ó. Agora você já era, seu velho maldito. E nunca mais ouse renascer. Vai comendo, dançarino. T-bagzinho. Eita, tão... Ô, Dudu, deixa eu comemorar aqui, parceiro. Vai arrumar a linha ali, ó. Vai morrer. Vai comendo. Tudo bem. Eita, morreu, não, seu feliz. Essa aqui é minha, parceiro. Ó, oh, diabo. Outro malo aqui, ó. Vixe, é do meu time. Não matei o malo aqui, cadê ele, mano? Eles estão lá em cima, estão lá em cima nas pedras lá, ó. Tentar dar um balão aqui. Esses infelizes estão de sniper, mano. Tô dizendo, ó. Se fodeu. Bem feito, mataram. Tem um bichinho lá na laje ali, ó. Vai cair. Vai levar uns pra pouco. Eita, tô igual bebo. Vou cortar sua maldita cabeça. Vamos ver se funciona. Vai comendo. Valeu, Vírus S2. Vai comendo aí, meu chapa. Falta pegar agora o Coringa. Opa. Eita, errei os papos. Passei um dia sem jogar, tem que aprumar aqui a mira aqui, ó. Valeu, Dudu, descontei, irmão. Queria agradecer o Coringa aí pela intro aí. Valeu aí, parceiro. É nóis. Vem pra morte. É óbvio que eu vou pegar o que tem essa sua cara, idiota. Vai comendo, Coringa. Tá aí, parceiro. Agradecimento aí. Pela intro. É bala. Eita, tem um malo aqui, ó. Vai morrer. Tenho certeza que você sabe muito bem disso. Que eu não sou tão clemente quanto o Kakaroto. Pode começar a rezar. Salve aí, LC Master. Manda um salve lá pra galera lá da MC lá, irmão. É nóis. Deixa os galos, queria deixar um salve aí também pro Detona. Opa, salve aí, Detona. E vai morrer, viu, malinha? Deixa quieto. Olha aí. Ficou mesmo no meio a pedra, mano. Vem cá! Ai, pai! Para! Vai comendo, LC! Eita! Salve aí, Mairo! Bora, bafo de linguiça! Dá o gás aí, pô! Os caras estão só me matando aí, véi! Tá bem! Se não tem que mandar matar uma desgraça dessa! Que mandar matar. E aí, mano? Deixa comigo. Tem um mal aqui, ó. Tô na cabeça, vagabundo. Ai, pai, para. Salve aí, freguês. Hoje não tá muito bom pra você não aqui, viu?
Esse próximo vídeo aí ele vai dar o gás aí pra me matar, viu? Eita! Bora, BR Manuel. Tem uma linha aqui, ó. Vai morrer na faca, tá comendo. Vem cá, Robocop. Morre perto. Bom, olha aqui uma linha. Vem cá. Rodou, foi tu. Quem foi? Cadê isso? Cadê o nome? Salve aí, Luan. Olha aí. Ai, pai, para! Ai. Ah, se eu sonhasse que era esse menino aí que eu tinha tentado pegar na faca, tem que ter um malo aqui. Morre! Égua, meu irmão. Pô, Matheus. Tá usando é colete, é parceiro. Lá em cima, galera, lá em cima. Vai, bafo de linguiça, que eu tô aqui na contenção. Ô, LC. O show é imitar, né? Opa, tem um maluco que pulou aqui, ó. Morre! Como é que um cara leva porrada de tiro pra poder morrer, mano? É foda. Bora, rapaziada. Agora aqui é a Operação Loki. Bora que tem nega aqui embaixo, ó. Ah, bicho de sorte. Bem feito. Salve aí, mandando bala. Tira essa 12 aí, rapaz. Vai comendo. Vai comendo, mandando bala. Vim só te buscar, viu, irmão? Deixa eu ver aqui, eu acho que tinha um malo aqui na minha perseguição aqui, ó. Vem cá. Vai comendo, LC. Porra. Ô, vírus. Manda um salve aí pra galera da IDG aí. Atenção, o objetivo Chaves está sob nosso controle. Salve aí, Clécio. Opa. Ah, oh, bicho de sorte, meu irmão. Pegar, colega. Esse é agora. Toma, um cara desgraçado. Não desfibe. Seu Zé Ruela, desgraçados. Meu irmão, foi muita cagada, viu isso aí, mano? Ah, infeliz, mano. Vem cá, infeliz. Oh, diabo. Cadê a... Como pode um príncipe do Saiyajins, que possui um orgulho tão grande, ser humilhado por um guerreiro como você? Vai ter volta, viu, menino? Já chega. Eu não vou permitir que brinquem comigo. Mas o que está acontecendo? Seu corpo está ardendo! Afastem-se, se não quiserem que eu os faça em pedaços. Mandaremos você para o inferno! Pegue ele! Essa força pega azul! Vai comer, mandando bala. Não! Oh, Claymore. Tem um raio dessas Claymore. Só me lembro do coxinha. Vem cá, menino. Chama a polícia. Morre. Pega umas 3-0 pro Coringa, velho. Não! Putz! Oh, vacilo, meu irmão! Salve aí, Lão Bruto! Chumala! Opa, derrubaram ali o Wesley! Me vinguei, irmão! Derrubei aqui o vírus! Eita, mais um! Derrubei o Clécio! Opa! Quem é esse mal aqui? Aí o MK tá com a sorte danada, macho. Feliz. Évia! Évia!
Oi, vai morrer. Ô, LC. Bem feito. Valeu, galera. É nóis. Abraço aí e deixa o like aí. Tamo junto.